diferente. Pois é, né, amiga? Mudei meu cabelo e algumas coisinhas também. Você tá bem diferente. Eu? Olha vocês. Você cresceu, eu nunca. Vamos bater no portão, por favor? Vamos. Você ligou mesmo pra ela? Eu liguei, mas ela não atendeu. Será que ela ainda mora aqui? Pois não? Desculpa. É que a gente tava procurando uma outra pessoa. A Laura mora aqui? Laura? Não. Aqui não tem nenhuma Laura. É que há 10 anos a gente falou pra Laura que a gente ia voltar aqui pra pegar umas coisas que a gente deixou enterrado no quintal. Olha, eu recomendo que vocês procurem por ela, porque eu moro aqui há 9 anos e aqui não tem nenhuma Laura. Espera. A gente viajou mais de 1.000 quilômetros. A gente marcou de se reencontrar aqui. Nessa mesma casa, nesse mesmo lugar, na mesma hora. É só deixar a gente entrar, a gente vai pegar as nossas coisas e vai embora depois. Faz o seguinte, a casa tá à venda. Então, por que vocês não vão na imobiliária e compram ela? Porque aqui ninguém vai entrar e desenterrar nada. Que pena, né? Ela não tem nem curiosidade em saber o que é que tem enterrado. Inclusive, até a Laura enterrou dela, né? Já que ela não vai abrir, nem eu, nem você, nem ninguém vai saber o que é que tem enterrado lá dentro. Uma pena. Tudo bem. Vocês podem entrar. Se isso representa tanto assim pra vocês. Mas só entrem, peguem o que é de vocês e vão embora. Crianças, só não pulem na piscina sozinhos, que a piscina é muito funda, viu? Quanto tempo a gente vai ter que ficar aqui? Tem brinquedo? Divirtam-se! Esqueça os brinquedos, a mãe de vocês só volta à noite. Ai, que nós vamos fazer o dia inteiro aqui. Tem árvore! Vamos brincar de subir nelas. Olha aquelas garrafas ali, tive uma ideia. Desculpa, esses dias não têm sido fáceis. Nós não tivemos uma boa introdução. Querem uma água? Sabem que está aparecendo? Antigamente, os gregos jogavam garrafinhas assim no mar com mensagens para alguém ler. Nossa! Mas alguém lia essas mensagens? Ah, sempre tem alguém que lê. É uma questão de tempo. Que pena que não tem o mar por aqui, né? A gente começou a namorar depois que a gente se reencontrou no ensino médio. Mas então a Laura cuidou de vocês só um dia? Bom, até onde eu me lembre, tinha uma convenção aqui. E como era perto, ela colocou um cartaz no portão e se ofereceu para cuidar dos filhos dos integrantes. E só tinha vocês três crianças. Vamos ver as garrafas, eu acho melhor. Vamos fazer um par ímpar? Pra quê? Pra ver quem vai escrever pra quem. Mas assim não tem graça. E se eu tirar o meu próprio nome? Vamos fazer assim. Cada um escreve o bilhete pra quem acha que deve. Depois nós abrimos.
deixamos o nome para quem é o bilhete. Eu gostei da ideia, mas quando a gente vai ler esses bilhetes, nossos pais moram longe daqui. Quando vocês forem adultos, vocês voltam e leem. Vamos combinar? A gente escreve os bilhetes e deixa enterrado. E daqui a 10 anos, exatamente nesse dia, exatamente nessa hora, vocês voltam. Vocês já serão adultos e poderão vir sozinhos. Adorei! Vamos escrever então. Mas você vai se lembrar da gente? Ah, se eu não lembrar, você me pergunta. Você não tem curiosidade em saber o que está enterrado? Eu não lembrava que estava tão fundo. Deixa que eu faço. Espera. Olha. Olha aqui. Seis garrafas. É, tinha mais duas crianças com a gente, o Pietro e a Kika. Mas depois a gente nunca mais viu eles. Bom, eu sei o que aconteceu. Nesse mesmo dia, eu ouvi dizer que os dois sofreram um acidente. Um horrível acidente. E morreram. Esse aqui é do Pietro. Ele escreveu pra irmã dele. E essa da irmã dele escreveu pra ele. Pô, gente, ninguém escreveu pra mim. Isso aqui é pra você, Jordana. E você? Escreveu pra Babi? Nossa, nem lembrava. Cadê a carta da Laura? Tá aqui comigo. Pra quem que foi? Posso ler? Deixar um recado pra eu me lembrar pra sempre desse dia. A juventude do presente está enterrada com o passado. Tenha curiosidade. Ah. Sei lá, gente. Eu acho que eu não quero abrir e relembrar o passado. É, eu também acho que não. É tudo verdade. O que é tudo verdade? Daqui a 10 anos você vai saber. Tchau. Tchau, meninas. Tchau, Pietro. Tchau, tchau! Bom, Pietro, Kika, eu vou levar vocês. O destino quis assim. O que, que tem na carta da Laura? Não tem nada, não. Só uma poesia. Vocês querem beber alguma coisa? Uma cerveja? Um vinho? Um vinho cai bem. Tá ótimo. Acho meio estranho, né? Ela não querer deixar nós lermos a carta. É. Mas a gente não tá querendo nem ler as nossas. Bom, eu vou abrir a minha. Mm-hmm.
Sintam-se à vontade. Obrigado. Tô com coragem. Eu vou ler a minha. Ok. Você é minha melhor amiga. Quero você pra sempre comigo. Nunca se esqueça de mim. Com amor, Babi. Nossa, que fofa. Bom, agora eu vou ler a minha. Quer namorar comigo? Quê? Amor, eu era criança. O que estava escrito mesmo na carta da Laura? Querem ler? Sim. Tá aqui. Só acho que vocês deveriam ficar de mão dadas em respeito a ela. Ah, ok. Deixa que eu ver. Ué? Que estranho, parece que tinha mais coisa, mas... ela tá rasgada. Tá, falta um. Enfim. Leia essas palavras em voz alta. Cum, onibus, exuti, juventus, luminis, iboqui, alfer. Da nobis, grave, morte. O que isso significa? Gente... eu acho que eu não tô passando muito bem, não. Acho que eu também não. Eu não tô bem. Obrigada. Da outra vez que eu usei o sangue das crianças que estiveram aqui, eu rejuvenesci 30 anos. Vamos ver quantos anos eu ficarei mais jovem agora.